Pulando pra lá, pulando pra cá, pulando pra lá. Vai girando, vai girando, vai girando, vai girando. Vai girando, vai girando, vai girando, vai girando. Um pezinho pra frente, um pezinho pra trás. Um pezinho pra frente, um pezinho pra trás. Vai girando, vai girando, vai girando, vai girando. Vai girando, vai girando, vai girando, vai girando. Polegar pra frente, cotovelos pra trás. Polegar pra frente, cotovelos pra trás. Vai girando, vai girando, vai girando, vai girando. Vai girando, vai girando, vai girando, vai girando. Irmãos, no Salmo 133, no seu verso 1 diz: quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Agora chama o irmão mais bonito que está do seu lado e faz assim com ele, ó. Abra seu amigo e vem dançar comigo. Abra seu amigo e vem dançar comigo. Vai girando, vai girando, vai girando, vai girando. Vai girando, vai girando, vai girando, vai girando. Pegue na mão do amigo e vem dançar comigo. Pegue na mão do amigo e vem dançar comigo. Vai girando, vai girando, vai girando, vai girando. Vai girando, vai girando, vai girando, vai girando. Aê, galerinha! Amiguinho! Aqui quem tá falando são os palhaços Lala, Leleco e o Lulu! E hoje estamos com o programa completamente em homenagem ao Dia das Mães! Mamães, olha só que legal! Muito legal, legal, legal! E você que está aí conosco, acompanhando pelo Facebook, vai compartilhando. Compartilha essa live. Compartilha com mais. Manda no grupo do WhatsApp. Manda com muito mais pessoas que você puder compartilhar. Pois hoje terá um sorteio! Isso mesmo, é um sorteio muito especial. Quanto mais pessoas você marcar no vídeo, nesse vídeo super massa e legal, mais chance você tem de participar lá, do sorteio. É no Instagram o sorteio. É lá no Instagram também, Leleco. Vai lá no Instagram, lá, Leleco Oficial, tem lá a foto pra marcar os nomes. Isso! O Instagram, Lala e Leleco Oficial. Vai lá na foto e marca a maior quantidade de pessoa que tiver. E vamos isso lá mesmo compartilhando, gente. E pra começar, eu sei que todo mundo tá em casa esperando. É isso mesmo. Gostaríamos de começar com oração. Isso mesmo. Vem cá, Lulu, vem cá. Agora vamos a gente orar, vai Lulu. Orar. Você de casa vai fechar os seus olhinhos. Fecha o olho, filho. Fecha o olho, papai. Fecha o olho, mamãe. Fecha o olho, todo mundo. Vamos lá, fecha o olho. Fecha o olho, Lulu. Põe a mão no seu coração. Mão no coração. Mão no coração. E você vai falar: Papai do céu, que nessa noite o Senhor abençoe toda a nossa família. Abençoa minha mamãe, meu papai, todo mundo. Abençoa toda a programação deste lindo programa. É isso mesmo, Senhor Jesus. Derrama bênçãos espirituais, bênçãos materiais sobre as nossas vidas. E em nome de Jesus, obrigado por tudo. Te agradecemos e entregamos toda a direção deste programa em tuas mãos, Senhor. Muito obrigado por tudo, em nome de Jesus. Amém! E aí, galerinha, bora dançar com a gente? Vamos dançar! Vamos dançar! Vamos dançar, vamos dançar! Vamos bora, lá, Lulu! Vamos dançar! Nas palmas! Vamos lá nas palmas, Lulu! Vamos lá, galerinha! Vocês aí de casa, vem dançar com a gente! Ei, vamos lá! Vamos lá dançando! Vamos lá dançando, assim, sim! Ó. Davi, ele era pequenininho. Davi, ele era bem magrinho. Davi, ele era bem baixinho. Assim, assim, assim. E o gigante era grandão. O gigante era bem fortão. O gigante era bem altão. Assim, assim, assim. E a Israel ele desafiou. E todos zombaram de Davi. Pois só tinha uma. Uma, duas, três, quatro, cinco pedrinhas. Mas ele foi em nome do Senhor. Mara mais uma vez. Davi, ele era pequenininho. Davi, ele era bem magrinho. Davi, ele era bem baixinho. Assim, assim, assim. E o gigante era grandão. O gigante era bem fortão.
o gigante era bem altão. Assim, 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 e a Israel ele desafiou, e todos soltaram de Davi. Pois só tinha para contá-lo. Uma, duas, três, quatro, cinco pedrinhas. Mas ele foi em nome do Senhor. Nas palmas, você daí de casa vai compartilhando. Que legal! Vamos lá! Assim, ó. E todos zombaram de Davi. E todos zombaram de Davi. Pois só tinha uma, duas, três, quatro, cinco pedrinhas. Mas ele foi em nome do Senhor, mas apenas com uma pedrinha. Girando, o gigante derrotou. Olha, o gigante derrotou. E o gigante caiu. Caiu. Olha só, mas que antes legal. De tudo, tia Lala, sim, eu queria agradecer a Kelvin Decorações, olha só. Olha que decoração linda, gente. Na pessoa da nossa querida Lilian Silva. Que legal, olha só que linda decoração, gente. Feita especialmente para vocês, mamães. Tá vendo quem só que legal? A Kelvin Decorações, é isso mesmo, ela fica localizada ali, ó, bem embaixo da rodoviária, ali isso. Embaixo. Vai lá, Kelvin Decorações, a melhor decoração, bem legal, opa. Legal, top demais. E olha só, temos algo muito importante para falar para vocês hoje. Sim, tia Lala. Não esqueça de compartilhar. Hoje teremos sorteio, gente. E você, quer participar? O sorteio, sabe, Leleco, quem patrocinou esse sorteio lindo e maravilhoso? Quem foi? Foi a Shalom Lavanderia. Olha só que legal, tia Lala. Legal, gente. Um sorteio especialmente para você, então, mamãe de casa. Então tem um brinde para quem tá assistindo aí a nossa live. Tem sim. E a Shalom Lavanderia fez tudo especialmente para você, mamãe e papai. Fica localizado ali, abaixo do estádio municipal. E olha só, você gostou? E tem algo muito legal, Lelé. Muito legal. Vamos já para a hora da piscina? Vamos lá. Vamos. Uma oficina bem legal. Vamos para a hora, hora da oficina. Oficina. Cinco pedrinhas, mas ele foi em nome do Senhor. Davi, ele era pequenininho. Davi, ele era bem magrinho. Davi, ele era bem baixinho. Assim, assim, assim. E o gigante era grandão. E o gigante era bem fortão. E o gigante era bem altão. Assim. Ligadinho. Retornamos, gente. E você daí de casa, está preparado para fazer uma linda lembrancinha para a mamãe? É isso mesmo. Olha que lindo. Uma caixa uma muito caixa bonita. Maravilhosa. Uma lembrancinha bem linda e prática de fazer, crianças. Ela vem assim. E olha só. Lá na Arte Festa também, tudo patrocinado pela Arte Festa, lá você encontra, olha, essa base acrílica. Você primeiro tem que pintar a ela caixa. De branco, de branco. De branco. E logo após você passa o vermelho, outra cor que você quiser. Vamos lá, a gente já adiantou. Mostra ali de perto, ali, ó, a caixinha, olha que caixinha bonita. A gente já adiantou pra vocês, crianças, por causa do horário. Mas olha só, sabe quanto foi essa caixinha? Apenas R$2,50. Que legal, é isso mesmo. Lala. Dá pra vocês, crianças, fazer dentro de casa uma lembrancinha para a sua mamãe. Aí depois que você pintar a caixinha bem bonita... Vamos decorar. Olha só. Essa palha aqui. Essa palha... Gente, tudo prático, tudo prático. Você encontra também lá na Arte Festa. Gente, vai lá, está localizado no comércio, tá? Olha só. Você vai colocar aqui. Ó, a palhazinha. Não só tem essa não, viu? Tem outra super tem massa. Tem colorida, tem rosa, tem azul, tudo, tem lilás, tudo, tem tudo. Toda a cor. É
essa palha, que é R$3,95, você encontra lá na Arte Festa. Juntamente, gente, que top! Olha que sabonete top! A mamãe vai amar! Apenas 65 centavos! Compramos aqui, compramos não, ela deu, ela patrocinou tudo. Ela deu aqui, tem 4 sabonetinhos, vamos colocar aqui, vai ficar top essa lembrança da mamãe. Coloca aí, Lulu, coloca essa também, papai. E agora, hora de fechar a tampa, fecha aí, papai. A gente agora vai decorar a tampa, vamos lá? Tudo você encontra lá na Arte Festa. Olha que lindo. A cola também, de artesão. Você vai passar a cola. Vamos lá, gente, fazer esse Dia das Mães o melhor para a sua mamãe. Sabe por quê? Porque a sua mamãe merece. É isso mesmo. Dê a sua mamãe. Vai ficar muito bonito. O seu melhor, vai ficar lindo, Leleco. Aqui pra... Isso. Vai ficar muito lindo, gente. Olha só. Você tem que segurar até ela grudar um pouquinho, tá? Aê, vai grudando. Vai lá, aqui na ponta, Lele. Aê. Vai grudando, é isso mesmo. Ela demora de grudar, então você segura um pouquinho, tá? Ele era bem baixinho. Assim, assim, assim. Vai lá. O gigante era grandão. Bota aqui, Lele. O gigante era bem fortão. O gigante era bem altão. Assim, assim. Vamos lá. Assim. E a Israel, ele. Olha que legal. E todos tombaram de Davi. Moça tinha. Vai lá. Uma, duas, três, quatro, cinco pedrinhas. Mas ele foi em nome do Senhor. Ó, segura aqui, vai segurando. Ele era pequenininho. Bate aqui no meio também, olha lá. Davi, ele era bem magrinho. Segurando, Davi, porque ela demora de secar, gente. Tem que segurar. Assim, assim, assim. Vai lá. Enquanto o Leleco tá segurando lá, vamos decorando aqui, ó. Tudo da Arte Festa. Olha esse laço. R$2,80, muito lindo. Vamos colocar aqui na tampa. Na. Aqui, ó. Olha que legal. Vamos lá! Uma, duas, três, quatro, cinco pedrinhas. Mas ele foi em nome do Senhor. Que lindo! Tá ficando muito lindo. É o brilho, filho. O Lulu pediu pra colocar brilho, glitter. Vamos colocar glitter, ó. Fica show de bola. Lindo demais. Mamãe colocou brilho, filho. Agora, ó. Se você em casa preparou a foto pra colocar em cima, você coloca, tá? Se você não deu tempo, também não tem problema. Mamãe já colocou o brilho. Agora... Mas apenas com uma pedrinha, o gigante. Ó, oh, ficou legal. Deu pra fechar, tá dando pra botar aqui, Lele? Olha como ficou, gente. Dentro, com os sabonetezinhos, tá vendo? Ó, oh, a frente. Tem também as pérolas que você pode estar colocando aqui, ó. Decorar tudo de pérolas. Ao redorzinho, ó. Fazer todo decorado de pérolas. Ó. Oh. Tá. Coloca a pérola aqui do lado, ó. Assim. Pode colocar. Que legal. Ó, que legal. Decorar no seu modelo. Pode colocar aqui, Lele. Pode. Ajuda, pai, é? Tá. Que top dos tops, olha! Que legal! Que lindo! Olha que top! Arte Festa! Agora deixa eu tirar a tampa para mostrar dentro como ficou. Olha que top dos tops! Gostou da lembrancinha para mamãe? Linda! E você pode fazer muito mais, olha! Lá tem vários acessórios, pode não decorar só acessórios, do jeito que você quiser. E lá já tem também pronto, né, Leleco? É. E aí, você gostou? Foi bom? Quer dançar mais uma musiquinha com a gente?
Então bora lá, vem com a gente, vamos lá. Vai lá, Lé. Senta aí. Hoje é dia lindo, me sinto contente. Hoje é dia lindo, me sinto contente. Levanto e salto, dou meia volta e sento. Levanto e salto, dou meia volta e sento. Nós sentamos juntos, amigos seremos. Nós sentamos juntos, amigos seremos. Pois o meu amigo é o seu amigo e o seu amigo é amigo meu. E o meu amigo é o seu amigo e o seu amigo é amigo meu. Mas se andamos juntos, amigos seremos. Mas se andamos juntos, amigos seremos. Pois o meu amigo é o seu amigo e o seu amigo é amigo meu. E o meu amigo é o seu amigo e o seu amigo é amigo meu. Hoje é um dia lindo, me sinto contente. Hoje é um dia lindo, me sinto contente. Levanto e salto, dou meia volta e sento. Levanto e salto, dou meia volta e sento. Que legal! Que legal, aê! Você daí de casa gostou? Que olha só que legal! E olha só, gostaríamos de fazer essa noite maravilhosa, somente especial pra você, gente. Hey. E gostaríamos, preparamos umas coisas muito legais, né, Leleco? De convidar aqui três maravilhosas crianças para fazer uma homenagem para você. Elas têm uma homenagem pra você, mamãe, que tá aí em casa assistindo. É isso mesmo. Não é? Então vamos lá preparar as crianças. Vamos lá, criança. Pode chegar, crianças. Quero ver agora as crianças. Olha só, você já compartilhou? Vamos lá, crianças, podem ir. Temos aqui conosco Calu. A Sara, o Pedro. Oi. E o Ariel Menezes, que está no cartaz da gente, que também terá uma participação especial nessa noite. Então fica ligadinho aí, pois eles prepararam um jogral super top para você, mamãe. E não esquece de compartilhar! Ah, meus pulmões. Hã? O que é isso? Que frio lá fora. Aqui dentro está tão mais quentinho. Uá, quero voltar pra lá. Quando eu choro, o colo de mãe resolve. Tô de barriga, joelho ralado, medo do escuro, dedo furado. E quando choro, colo de mãe resolve. E não sei a lição. Tem um amigo brigão, não quer ir pra escola. Ai, que medo da prova. E quando eu choro, colo de mãe resolve. Leitura da Bíblia, fazer oração, decorar versículo, cantar a canção. Me leva do colo pra escola, dominical, que lá eu aprendo que Deus é muito legal. Agora cresci, já posso andar, correr, pular. Mas se eu chorar, será que em seu colo posso chorar? Acho que ouvi um sim. Aprendi que Deus me ama e que eu posso descansar e me aquietar, assim como a criança se aquieta e descansa no colo da sua mãe. Mas desconfio que mesmo quando for grande, se seu colo vai querer me oferecer. Mas hoje, mãe, nós queremos lhe dizer, se um dia precisar do colo de filho e de filha, não vai faltar. Feliz Dia das Mães! Aê! Que show de bola! E você daí de casa gostou? Compartilha!
compartilha, pois hoje também tem muita coisa legal, tem uma palavra de Deus especialmente para você, mamãe de casa, e ainda mais, sabe o que tem? Tem sorteio, e logo também a mais, as crianças de casa preparou um vídeo especialmente para você, mamãe, então fica ligadinho aí, tá? Gostaria agora também de vai se chamar agora a pregadora Tia Mara, então fica ligadinho aí, pois Deus tem uma palavra especialmente pra você. Tia Mara. Estou achando esse estúdio tão lindo, gente, olha só. Sabe por que esse estúdio está tão perfeito e tão bonito assim? É para comemorar o Dia das Mães. Todo mundo tem uma mãezinha, não tem? Isso aí, e mesmo aqueles que não têm ainda mãe, mas tem lá dentro do seu coraçãozinho. É isso aí, e antes de eu começar, eu gostaria de mandar um beijo, um super beijo, para duas mães maravilhosas. A primeira é a minha mãe, Rita. Um beijo, um feliz Dia das Mães antecipado. Você é minha rainha, minha mãe. E também a outra mãe é a irmã Rosa. Irmã Rosa, você é minha segunda mãe. Um beijo para você antecipadamente. Feliz Dia das Mães! Olha só, chama todo mundo aí pro sofá. Chamou? Chama a vovó, chama a vovó, chama todo mundo, porque agora nós iremos contar uma história linda para vocês da Bíblia, tá bom? Nós estaremos contando uma linda história da Bíblia. Você gosta de ouvir história? Ah, e a Bíblia está recheada de histórias de mães. E eu não poderia deixar de contar uma história da Bíblia relacionada à mãe. Porque domingo, domingo é o quê? Dia das Mães! Aê, um dia lindo! E eu gostaria de perguntar para você, filho. Já comprou o presente da mamãe? Ainda não comprou? Ainda dá tempo de você comprar o presente para sua mãe. Sabe por quê? Porque às vezes a sua mãe é uma médica, né? Que te dá o remedinho. Às vezes a sua mãe é uma advogada que está lá defendendo você. Ah, a sua mãe é uma boa cozinheira, isso? Então, por tantas coisas que ela faz, ela merece um presente. Então, corre lá, chama papai, chama uma tia e vai lá com um presente, porque mamãe merece. E então, olha só, a Bíblia vai contar a história de uma mulher que viveu lá em Israel. Esta mulher, a Bíblia vai falar, e ela ficou grávida. É, ela ficou grávida. E logo que ela ficou grávida, ela se tornaria uma mãe. Muito bem, ela se tornou uma mãe. E uma certa vez, ela estava com seu lindo filhinho dormindo. E quando acordou pela manhã, ela percebeu algo estranho nessa criança.
Essa história que eu estou contando para vocês está lá no livro de 1 Reis, capítulo 3, no versículo 16 ao 28. Então essa mãe percebeu que o seu neném estava estranho. Ele não estava com seus olhos abertos. Ela queria dar de mamar ele, só que ele não pegava. O que estava acontecendo? Crianças. E ela começou a perceber que ele não se movimentava. E então, olha só. Aí ela começou a olhar. Aquela criança estava morta. Exatamente. O bebezinho daquela mulher estava morta. E então, só que a Bíblia também vai dizer que ali, naquela casa, moravam duas mães. Morava a mãe e uma outra. No mesmo período, elas ficaram grávidas. Essa mãe teve primeiro. E depois de 2 dias, essa mãe teve outro filho. E ela reconheceu, porque mãe conhece. Mãe conhece o seu filho, não conhece? Seus sinais, conhece, né, a sua fisionomia. E ela viu que aquele bebezinho não era o dela. E ela começou a discutir e disse: olha, esse bebê que está com você é o meu. E elas começaram a discutir, uma dizendo para outra que o bebê era dela. E aí foi aquela confusão naquela casa. Mas para resolver aquele problema, e até o rei de Israel. E naquela época, o rei de Israel era Salomão. Salomão é um homem da Bíblia, um rei da Bíblia, que foi muito sábio. Ele tinha uma sabedoria vinda de Deus. E ele podia resolver a questão daquelas duas mulheres. E elas começaram a dizer, a primeira mãe começou a dizer: olha, rei, eu tive um filho, eu moro junto com essa mulher. Eu tive um filho no mesmo tempo que ela, só que eu tive 2 dias antes. E depois essa mulher teve. E aí, durante a noite, ela rolou por cima do filho dela. E aí sufocou e o filho dela morreu. Morreu. Ok. Continuando, crianças, olha só. E aí, aquela mãe começou a dizer para o rei: olha, rei, nós duas moramos numa mesma casa. Eu tive um filho e depois essa mulher teve, com 2 dias essa mulher teve um menino. Nós duas tivemos um menino. Só que pela madrugada, essa mulher não teve cuidado, se rolou por cima do seu bebê e matou o seu bebê. E agora, quando foi pela madrugada, ela trocou, ela foi lá de pontinha de pé, rei, e trocou, pegou o meu filho vivo e botou o morto dela do meu lado e levou o filho vivo. E aí o rei ficou olhando as duas conversarem. Aí essa mãe disse assim: não, rei, não é verdade. O filho vivo é o meu, o morto é o dela. E agora, o que o rei ia fazer com essas duas mulheres? Elas estavam dizendo que um era o filho, que o filho era delas. O que resolver? Como resolver? Então Deus deu uma sabedoria extraordinária para Salomão. E sabe o que ele disse? Ele fez assim: soldado! O rei ordenou e o soldado veio. Aí fez assim: soldados, traga-me uma espada. Mas crianças, o que é que o rei iria fazer com uma espada para resolver o problema daquelas duas mães? Ele disse assim: soldados,
cortem a criança ao meio e dê metade da criança a cada uma dessas mães. A primeira mãe ficou muito aflita com aquela situação e disse, interrompeu na hora, disse: não, meu rei, não faça isso, não. Entregue o filho vivo para ela. E na mesma hora, Deus fez compreender para Salomão que aquela mãe era mãe verdadeira, porque ela abriu mão, ela perdeu o seu filho para não perder aquele menino para a morte. É isso aí. E o rei mandou que o soldado entregasse o menino para a sua mãe. E aí, filho, o que você vai comprar para sua mãe no dia das mães? Porque ela merece. Você vai comprar o que para ela? Você vai comprar um sapato? Você vai comprar um perfume? Uma roupa? E você, mãe? O que você gostaria de ganhar no dia das mães? Tudo isso que eu falei ou outras coisas? Quem sabe, mãe, esse presente aqui seja o melhor e maior presente que você precisa para a sua vida. O melhor presente que você pode receber no dia das mães. Talvez o seu desejo de mãe é que seu filho saia das drogas. Talvez o desejo de mãe seu é que seu esposo volte para casa, que seu filho seja obediente. Mas esse presente aqui traz a solução para todo o seu problema. Você quer ver o que tem aqui dentro desse presente? Eu trouxe para você. Olha só. Crianças, o que será que tem aqui dentro deste presente? O que será que tem aqui dentro desse presente? Jesus! É, mãe, você precisa receber Jesus como seu melhor e maior presente. Porque Jesus, ele se fez presente, igual àquela mulher. Aquela mulher, ela deixou o seu direito de mãe para dar a vida ao seu filho. Jesus, ele desceu do céu e se fez carne e esteve aqui na terra para salvar a sua vida. Perdeu o direito de estar com seu pai lá no céu, para dar a vida a todos nós, assim como aquela mulher. E hoje é uma oportunidade especial. Talvez você queira um presente que o dinheiro não possa comprar. E Jesus, ele te dá este lindo presente essa noite. Entregue o seu coraçãozinho, mãe, para Jesus. Que Jesus, ele vai ajudar você em todos os seus problemas. Acredite, tenha fé que o dia das mães que vai se aproximando, domingo, já é o dia das mães. Será o melhor dia de todos. Aonde você vai dizer: eu nasci de novo. Eu tenho o melhor presente que eu poderia receber na vida. Jesus Cristo. Porque ele disse: eu sou a vida. Eu sou. Ele quer perdoar você de todos os seus pecados. Ele quer restaurar a sua família. Ele quer sarar a sua ferida. Jesus Cristo, ele sim é o melhor presente que uma mãe poderia ganhar. E eu gostaria de agradecer aqui. Eu sei que tem muita gente nos ouvindo, nos vendo nesse momento. Eu gostaria de agradecer a Deus pela vida dos meus parentes que estão lá no Rio de Janeiro, que estão me escutando. Também eu tenho um parente em São Paulo que está me escutando também. Ah, tem um pouquinho de gente também, ou muita gente, que está me assistindo lá em São Sebastião. Um beijo para vocês e todos que estão me assistindo neste momento. Desejo a todas as mães um feliz Dia das Mães. E que Jesus seja o seu melhor e maior presente nesse Dia das Mães. Deus abençoe você. Deus abençoe a sua casa. Que o Senhor possa prosperar em tudo. Em nome de Jesus, eu agradeço essa oportunidade
em nome de Jesus. Amém, amada! Que top dos tops, gente! Que palavra abençoada! E você daí de casa gostou? Meu Deus do céu, que palavra linda! Olha só, eu acredito que todos gostaram, né? Então, olha, nos ajuda aí a compartilhar. Compartilha aí com a maior pessoa que você puder. Compartilha, compartilha, compartilha. Pois no final, Tia Mara, a gente tem um sorteio. Eu vou ganhar? Será, Tia Mara, que você vai ganhar? Será que você daí de casa vai ganhar? E vamos lá, vai marcando a pessoa aí no Facebook, marcando aonde você puder. Tá bom? Muito obrigado, Tia Mara, pela palavra. Olha eu, e olha só, gostou da palavra, Leleco? Foi uma bênção, Tia. Jesus é o nosso melhor presente, né, Tia Mara? Muito obrigado, Tia Mara. Deus abençoe. E ó, cumprimenta. Aê! Beijo, Tia Mara! Que top dos tops, e eu também, gente, quero mandar um beijo, sabe, pra quem, Tia Lala? Pra quem, Leleco? Pra Matheus Silva, que está nos assistindo. Ele falou assim, manda um abraço pra mim! Pra Ivo Gabriel também! Ivo Gabriel, um abraço, pra Matheus, um beijo! Ivo Gabriel, tá bom? Beijão, Ivo Gabriel, você que está assistindo daí de casa. Pras crianças da igreja, da congregação Barão de Camaçari também. Olha! Um beijo pra vocês! E tem também, sabe quem? Olha, tem um palhaço, Alisson Poletti de São Paulo também. Poletti de São Paulo. Ele também tá nos assistindo. Tá nos assistindo. Beijo! E olha só, sabe quem mais, Leleco? Sim. Uma pessoa que está aniversariando hoje. Eu sei quem é. Sabe, Leleco? Quem é? É o nosso amiguinho, o nosso primão. John! É. De Dias Dávila. Dias Dávila também está nos assistindo. Beijão, John. E feliz aniversário. Dá um beijo, filho. Isso, um beijo. Aê. Também, olha só. Manda um abraço pra Dayana! Aê, um abraço, abraço, um beijo! Abraço, Dayana, um beijo! Temos também Jorge que tá assistindo. Juliana, Maria Eduarda, um abraço. E você daí de casa? Olha só, também tem uma escola. Tem Deixa uma escola? Que escola? Vou pegar uma ajudinha aqui, olha só. A escola municipal, tá nesse papel aqui, peraí. Da onde, Leleco? É a escola de Ribeira do Pombal. De Ribeira do Pombal. A escola inteira tá ligadinha na gente. Olha. É a escola municipal Maria de Souza Borges. No povoado de Feira da Serra. Que massa. Um beijo, gente. Beijo, um beijo pra todas as crianças da escola municipal. Que legal. Então bora dançar com a gente? Vamos dançar? Vamos dançar. Bora dançar. Um abraço também pra Janine, filha do nosso irmão Jusimar Menezes. Aê. Um abraço também pras crianças da Peniel 2. Um beijo. Beijo, Peniel 2. Vamos dançar com a gente. Vem cá as crianças pra dançar com a gente. Bora. Vamos lá. Vem cá, Pedrinho. Bora, Pedro. Vem cá também, Ariel. Daqui a pouquinho tem o sorteio. E Ariel também, daqui a pouco, tá com a participação. Vamos lá. Deslizando, gente. Desliza o pezinho assim, ó. Isso. Só deslizar o pezinho. Para ver os amiguinhos dançar. E aí? Quem quiser entrar na dança, só tem que nos imitar. Eu dou um passo à frente e rodo a cintura. Solto e rodo o pio. Ninguém me segura. Essa dança vai durar até você se cansar. Vem com Lala e Leleco, essa é a nova forma de se dançar. Vem com Lala e Leleco, entra na dança, não quer parar. Vem com Lala e Leleco, essa é a nova forma de se dançar. Vem com Lala e Leleco, entra na dança, não quer parar. Nova dança de novo, para ver os amiguinhos dançar. Quem quiser entrar na dança, só tem que nos imitar. Eu dou um passo à frente e rodo a cintura. Solta e rodo o pio, essa dança vai durar até você se cansar. Vem com Lala e Leleco, essa é a nova forma de se dançar. Vem com Lala e Leleco, quem entra na dança não quer parar. Vem com Lala e Leleco, essa é a nova forma de se dançar. Vem com Lala e Leleco, quem entra na dança não quer parar. Vamos lá, vamos lá. Agora sim, ó, eu quero ver quem vai cantar mais alto. Vamos lá. Será que é as meninas? Ou será que é os meninos? Hoje eu tô forte, hoje eu tô forte. Eu quero ver, bora lá, todo mundo, e você de casa.
vem com Lala e Leleco. Essa é nova forma de se quero dançar. Quero ver que vai mais forte. Vem com Lala e Leleco. Quem tá na dança não quer parar. Alto, vem com Lala e Leleco. Essa é nova forma mais de alto. Se dançar. Vem com Lala e Leleco. Quem tá na dança. Com Cristo, a vida é alegre. Nós devemos lhe escutar. Obedecer o papai e a mamãe. Pra com ele um dia morar. Agora eu quero ver muito mais alto. Assim, ó. Vem com Lala e Leleco. Essa é nova forma de se dançar. Vem com Lala e Leleco. Quem entra na dança não quer parar. Vem com Lala. Essa é a nova forma de se dançar. Mais alto! E Leleco! Quem entrar na dança não quer parar. Quem gostou, levanta a mão pra cima e dá um grito. Aê! Programa bom demais! Olha só, tia Lala. Muito obrigada, criança. Tia Lala, vocês sabem quem mais gosta da nossa música? Quem? É as criancinhas de 60 anos, tia Lala. É verdade, né? Elas falaram que fica na sala doidinha esperando nossa Foi? Música. Foi. Ai, meu Deus, que legal, Lele. E quando a música para, elas pedem pra tocar de novo. Ai, meu Deus do céu. Foi. Muito, muito legal. E olha só, ainda tem mais surpresa por aí, tá bom? Gostaria de convidar agora a participação especial de Ariel Menezes. Pai do Senhor, ouvintes, hoje eu vou ler Samuel, capítulo 1, até o versículo 2. Houve um homem de Ramataim Zofim, da montanha de Efraim, cujo nome era Eucana, filho de Jeroão, filho de Eliú, filho de Tou, filho de Zuf, Efrateu. E este tinha duas mulheres. O nome de uma era Ana e de outra era Penina. E Penina tinha filhos, porém Ana não tinha. Quem não conhece, eu vou explicar um pouco a história de Ana. Ana era uma mulher estéril que não podia ter filhos. Com isso, Penina, que tinha vários filhos, ficava zombando dela, dizendo que ela não era nada. Então, de tanta humilhação que ela passou, ela resolveu orar a Deus e pedir a ele um filho, e que se esse filho, quando ele desmamasse, ele ia para a casa de Deus servir ele para sempre. E Deus colocou Samuel no ventre dela. E depois que ele nasceu, desmamou, foi para a casa de Eli. Na casa de Eli, ele cresceu, ele orou a Deus, ele se exaltou a Deus. Ele era um filho ungido de Deus. E os filhos de Eli tinham dois. E esses filhos saíam de noite, ficavam com várias mulheres. Um dia pegaram a arca enquanto estava acontecendo uma guerra. Nessa guerra, os filhos de Eli morreram e os inimigos pegaram a arca. Eli, espantado com a mensagem, caiu, quebrou o pescoço. Depois disso, Samuel se tornou independente, mas mesmo assim servindo a Deus. Isso tudo por causa de uma só iniciativa da mãe dele, Ana, por ter orado a Deus. Então, a gente tem que agradecer a nossa mãe, porque ela faz sacrifícios pela gente. Por isso eu quero dizer hoje, feliz dia da mãe, vocês merecem tudo. Vocês são a iniciativa de toda a nossa vida. Vocês são o que faz a gente ficar no caminho reto. Vocês são uma das luzes no fim do túnel. Vocês são a segunda coisa mais importante, porque a primeira é Deus, depois vem vocês. Então, eu quero agradecer minha palavra. Feliz dia das mães. Todas as mães que estiverem me ouvindo, não importa se seja avó, bisavó, tataravó, o importante é ser mãe. Vocês são especiais para nós. E eu quero mandar um abraço para minha mãe, Adriana, para minha segunda mãe de consideração, Lúcia, minha avó,
Maria, eu agradeço minha oportunidade. Feliz Dia das Mães. Vocês merecem tudo. Que top! Ele merece palmas, gente. Belas palavras. Que legal. Maravilhosas. E eu gostaria também de mandar de novo mais um alô para Ivo Gabriel. Isso mesmo. Gente, beijo, essa querido, palavra foi muito linda, não foi, Leleco? Você viu só o poder muito da oração? Muito linda. Você gostou? Você daí de casa, amor? Então compartilha, gente. Compartilhe o mais que você puder, porque vai ser muito legal. E olha... Hoje foi o dia especial para você, mamãe, porque você merece. Não importa se você não é mamãe de sangue, se você é mamãe apenas do coração. Mamãe também é aquela que cuida, é aquela que cria. Então hoje é o teu dia. As crianças prepararam um vídeo em homenagem à mamãe, né, Lelé? Hoje tem um vídeo todo especial para as mamães, preparado pelas criancinhas. Vamos soltar esse vídeo? Vamos lá, fica ligadinho! Mãe, quer dizer amor, mãe, quer dizer pureza, mãe. Sabe quem eu sou e acha que eu sou perfeita, mãe. Mãe, hoje eu vim te desejar um feliz Dia das Mães. A senhora é uma mãe maravilhosa, perfeita, eu te amo. Beijo. Mãe, eu te amo, feliz Dia das Mães. Feliz Dia da Mãe, mamãe, te amo. Mamãe, quer dizer amor, mamãe, te amo. Quer dizer pureza, mãe, sabe quem eu sou e acha que eu sou perfeita, mãe. Quer dizer carinho, mãe. Quer dizer beijinho, mãe. Me faz sentir especial. Quantas vezes eu não te escutei? Escolhi os meus caminhos, mas você não desistiu de mim. Você sempre viu. Esse lindo vídeo para nós. E olha só, o vídeo, as fotos, todo muito, muito lindo. Gostaria também de aproveitar o momento de... Sim.
mandar um beijo pra quem, Leleco? Vou pegar aqui agora. Vamos lá. Aqui. Eu queria mandar um beijo pra Rayane, não é isso? Rayane, Railane. Railane. Caíne, eu acho que Caíne. Caíne. Um beijo pra vocês, minhas lindas. Da Subvilagem 2, isso de mesmo. De Maceió, Alagoas, não é isso, Leleco? Um beijão. Eu gostaria agora também de aproveitar o momento e convidar aqui a Tia Mara. Que Tia legal. Mara. A top das tops. Tia Mara, Tia Mara. E gostaria de falar muito obrigado, minha amada, pela senhora ter aceitado esse lindo convite. E dizer também que acredito que aproveite muito e muito, muito esse seu dia, pois você merece. A gente preparou uma lembrancinha pra ela, Leleco? Pode pegar ali? Pega ali. É uma lembrancinha, minha amada. Lembrancinha, mas de coração. Gostaríamos de ter pra algo melhorzinho, porque você merece tudo de bom e melhor. Mais uma lembrancinha de coração e que Deus derrame bênçãos sobre medida sobre a tua vida. Obrigado. Cumprimento. Aê! Palmas pra Tia Mara, gente! Aê! Aê! E também queria chamar também ali Sara. Sara. Pedrinho. Pedrinho e Ariel. Tem presente pra mamãe de vocês também, viu? Sara, Pedrinho e Ariel. São uma lembrancinha também, tá bom, Sara? Vai ganhar um presentinho pra dar à mamãe quando chegar em casa. E vocês, crianças, prepara também algo bem especial pra mamãe. E se você não puder preparar, não tem problema. Sabe por quê? A tua presença é o que importa. Abrace, ame a sua mamãe, dê um beijo. Diga a ela que você adora. E olha só, aproveite muito a sua mamãe, não só sua mamãe, mas toda a sua família, tá bom? Muito obrigado pela participação de vocês. Vocês foram tops também, amei. Gente, eles mandei a mensagem pra eles do Jogral na segunda e eles se empenharam e fizeram aqui, gravou tudo lindo para vocês. Muito obrigada, gente. Bênção. Foi uma bênção. Ande parabéns. Ô, Leleco, e o presente, sim, do Lulu? Ah, o Lulu também tem presente, aê! Olha só. Olha aí, Lulu! Aê! Parabéns, Cílio! E muito obrigado vocês, crianças. Deus abençoe vocês de forma sobrenatural. Gente, muito obrigado. Chegou a hora do sorteio. Vamos lá? Também tem outro presente, Tia Laura. Tem, Leleco? Tem outro presente aqui. Ah, é? Essa pessoa não poderia faltar, Leleco. É uma lembrança muito mais que especial. Saber para quem? Para uma pessoa que eu amo muito. Quem é? Eu sei quem é. Uma pessoa que me gerou, Leleco. Olha só. Olha só. É a minha mãe. Gostaria de dizer para a minha mãe neste momento que ela é tudo, tudo, tudo que eu tenho, que eu amo muito ela, né? Muito obrigado, minha mãe, pelos momentos que a senhora passou comigo, que a senhora me abraçou, que a senhora me apoiou, momentos que eu dei trabalho, mas mesmo assim a senhora não largou do meu pé. Mamãe é pra isso, né, gente? Mamãe é top demais. Palma, e eu gostaria de chamar ela. Palma, mamãe! Chama, mamãe! A minha mãe é top das tops. Uma lembrancinha também pra senhora. A mamãe merece um abraço muito aconchegante, viu, gente? Muito obrigada, minha mamãe. É amigo meu, e o meu amigo é o seu amigo. E olha o seu só, amigo o presente meu. Chegou! Hora do sorteio! Olha só! Pra você daí de casa! E aí, você compartilhou? Olha! Será que o seu nome tá nesse copinho? Vamos Será? Ver. Olha só o copinho, olha só. Compartilha, compartilha, tem compartilha, vários compartilha. Nomes aqui dentro. Compartilha, gente. Beijo pra vocês e vem com a gente. Olha só. Até a hora do intervalo eu tava anotando não botando aqui dentro, olha Foi. Só. Oi. Vamos ver quem é agora. Pera aí, tem que chamar uma criança, né? Vem Ariel. Cá, Lulu. Ariel, Ariel que tá Ariel em pé. Já tá Pode em pé, vir, Ariel. Cá. Tira aqui o nome, Ariel. Só não vai valer se for sua mãe. Tô brincando, Ariel. Se for sua mãe, você tem muita sorte. Vai valer. Quem será, gente? Quem foi? Quem será? Olha só! Meu Deus do céu! Eu sei quem foi. E o nome da vencedora é... Quem será? Mão pra cima, todo mundo de casa! Mão Eu pra sei cima! Quem foi. Foi chacoalhando uma... no mais alto que puder. Vamos contar assim, ó. 5, 4, 3... 2, 1, Grazi Pereira! Olha só! Muito bom, aqui. Grazi! Tá mostrando aí o nome dela, Grazi Pereira. Tá vendo só?
Grazi, valeu a pena todo esforço. Grazi, Grazi, ela comentou muito, muito mesmo, muito. Grazi foi uma das pessoas que mais comentou o vídeo. Foi verdade. Foto. E olha aqui, ó. Então esse presente é seu, meu amado. É seu, Grazi. A gente vai entrar em contato pelo seu Instagram. Pelo seu Instagram, entraremos em contato. Parabéns, você viu, o Ariel puxou. E parabéns, esse presente é seu. E aí, vamos encerrar, dançar? Vamos dançar uma música? Vamos dançar mais uma musiquinha? Vamos lá? Vamos lá, Luluca! Vamos lá, galerinha! Vamos lá! Dançando com Lala e Leleco! Vem, Tia Mara! Vamos lá, Tia Mara, agora! Tamo dançando! Vamos lá! Assim, ó! Virando! Vai lá, Lu! Para ver os amiguinhos dançar. Quem quiser entrar na dança, só tem. Dou um passo à frente, roda a cintura, salto rodopio. Segura, essa dança vai durar até você se cansar. Vem com Lala e Leleco, essa é a nova forma de se dançar. Vem com Lala e Leleco, entra na dança, não quer parar. Vem com Lala e Leleco, essa é a nova forma de se dançar. Leleco, entra na dança, não quer parar. Mais uma vez, uma nova dança, para ver os amiguinhos dançar. Quem quiser entrar na dança, só tem que nos imitar. Dou um passo à frente, roda a cintura, salto e rodopio. Agora essa dança vai durar até você se cansar. Leleco, essa é a nova forma de se dançar. Vem com Lala e Leleco, quem entra na dança. Vem com Lala e Leleco, essa é a nova forma de se dançar. Vem com Lala e Leleco, quem entra na dança, não quer parar. É isso mesmo, na palma. Vamos lá, galerinha. Eu quero ver quem é que vai cantar mais alto. Ou será que é os meninos? E tá doido até aqui de casa. E você? Vamos lá. Quero ver quem é que vai cantar mais alto. Vamos lá, criança. Sai do chão. Vem com Lala e Leleco, essa é a nova forma de se dançar. Vem com Lala e Leleco, quem entra na dança não quero quer parar. Ver, vem com Lala e Leleco, essa é a nova forma de se dançar. Leleco, quem entra na dança, aê, a vida é alegre, nós devemos escutar, obedecer o papai e a mamãe, pra com ele um dia morar. Vamos lá, vem agora, pra acabar. E Leleco, essa é nova forma de se dançar. Vamos escutar você de casa, vem alto. Quem entra na dança não quer parar. Vem com Lala e Leleco, essa é a nova forma de se dançar. Vem com Lala e Leleco, quem entra na dança não quer parar. Que legal! Aê! E até a semana que vem, um beijão. Um beijão pra minha mamãe que tá em Maceió, um beijão! Beijo, tia, minha sogra! Um beijo, quer mandar mais alguém? Minha mãe Rita, minha sogra Rosa, um beijo, amo vocês! Aê! Beijo, gente! E não esquece de continuar compartilhando, compartilha o mais que você puder. E não esqueça também de ir lá no nosso Instagram, seguir a gente, Lala e Leleco, oficial. Isso mesmo. E se inscreve no nosso canal do YouTube. Vamos lá. Beijo, beijo. E até as próximas. Tchau.